Una volta Gesù ha fatto una domanda agli apostoli. Uma vez Jesus fez uma pergunta aos seus apóstolos. Chi dicono che io sia? Quem dizem que sou eu? Alcuni dicono che tu sei Geremia. Alguns dizem que você é Jeremias. Altri dicono che sei un politico. Alguns dizem que você é um político. Altri che sei un rivoluzionario. Alguns dizem que tu és um revolucionário. Ma altri dicono che sei un profeta. Mas alguns dizem que você é um profeta. E sono certo che erano molti che hanno detto e molti dicono tu sei il figlio di Maria e Giuseppe. E tem muitos que dizem que você é o filho de Maria e de José. Una semplice coppia che vive in mezzo a noi. Uma simples obra que vive no meio de nós. Conosciamo Giuseppe, un falegname. Conhecemos José, que é um carpinteiro. Conosciamo Maria, una donna di casa. Conhecemos Maria, uma dona de casa. Conosciamo che tu vieni da Nazaret. Conhecemos e sabemos que tu vens lá de Nazaré. Un piccolo villaggio di 200 persone. Uma pequena vila de umas 100 pessoas. Perciò come osi dire che tu sei il Messia? Mas existe alguém que diz que você é o Messias. Come osi dire che l'era messianica ormai è in mezzo a noi? Como ousa dizer que tu és o Messias, que estás no meio de nós? E molti si sono scandalizzati. E muitos ficaram escandalizados. A tal punto da portarli fuori città e volevano buttarlo giù dal precipizio. A ponto deles expulsarem Jesus da cidade, levarem em cima do monte e quererem derrubá-lo no precipício. Mas Jesus era decidido. Mas Jesus estava decidido. O Espírito Santo me ha consagrado. O Espírito Santo me consagrou. Me ha consagrado para dar a boa notícia ai poveri. Me consagrou para enviar a boa nova aos pobres. A dare la luce ai ciechi. Para dar a luz aos cegos. A dare la vita ai paralitici. Para dar a vida aos paralíticos. A dare la libertà a quelli che sono schiavi. Para dar a liberdade àqueles que são escravos. Il Signore mi consagrò. O Senhor me consagrou. E difatti Gesù con la potenza dello Spirito Santo ha guarito tanta gente. E de fato Jesus com o poder do Espírito Santo curou tanta gente. Ha risuscitato i morti. Ha risuscitato i morti. Ele ressuscitou o morto. Ha liberato gli ossessi. Ele libertou os possessos. Veramente que l'era messianica era in mezzo a loro. Era verdade que a era messiânica estava no meio de deles. Quando gli apostoli hanno detto mostra-te il regno. Quando os apóstolos disseram a ele mostra-nos o reino. Jesus responde ma il regno è in mezzo a voi. Jesus lhes responde mas o reino está no meio de vós. Quando i discepoli di Giovanni hanno chiesto ma sei tu il Messia? Quando os discípulos de João perguntaram para ele mas és tu o Messias? Andate a dire a Giovanni quello che voi vedete. Jesus disse a eles ide até João e disse a ele diz a eles aquilo que vocês estão vendo. I ciechi vedono. Os cegos estão vendo. I sordi i sordi ascoltano. Os surdos estão escutando. I muti parlano.
E os mudos falam. I paralitici camminano. Os paralíticos caminham. Ecco l'era messianica. Eis a era messiânica. L'era messianica è l'era della salvezza. A era messiânica é a era da salvação. Gesù è venuto per darci la libertà. Jesus veio para nos dar a liberdade. Ma oggi io faccio una domanda. Mas hoje eu faço uma pergunta. Ormai Gesù non è qui. Jesus está aqui ainda? Almeno non lo vediamo fisicamente. Nós não estamos vendo fisicamente. E cosa succede della buona notizia? E o que aconteceu? O que acontece com a boa nova? Lui ha detto: lo Spirito mi ha consacrato. Ele disse: o Espírito me consagrou. E chi sono ora i nuovi consagrati? E quem são agora os novos consagrados? Siamo noi. Somos nós. Noi che siamo cristiani. Nós que somos cristãos. Noi che portiamo Gesù in noi. Nós que trazemos Jesus em nós. Perciò ormai quella missione di Gesù l'abbiamo noi nelle nostre mani. Portanto, agora nós trazemos a missão de Jesus conosco. Siamo noi mandati ad evangelizzare gli altri. Somos nós os enviados a evangelizar os outros. A dare questa buona notizia a tutti. A dar esta boa notícia a todos. E la buona notizia è Gesù. E a boa notícia é Jesus. Non sono le ricchezze. Non sono le ricchezze. Não são as riquezas. Non sono i beni materiali. Não são os bens materiais. Non sono, non è la vita confortevole. Não é a vida confortável. Ma è Gesù. Mas é Jesus. La nostra vita. A nossa vida. È Gesù che può riempire il cuore di pace, di gioia, di amore. É Jesus que pode encher o coração de paz e de amor. Paulo, abbiamo letto nella prima lettura. Paulo, como nós lemos na primeira leitura, tornava da Atene. Retornava de Atenas. E da Atena nel Areopago di Atene. E ele estava no Areópago lá em Atena. Paulo cercava di fare il filosofo. E ele procurava fazer um tipo figurão de filósofo. E citava anche qualche poeta loro. Ele chegou a citar qualquer poeta deles, lá dos atenienses. Per far vedere che anche lui era intelligente. Para que eles vissem que até mesmo Paulo também era inteligente. Ma Paolo fallì. Mas Paulo faliu, não conseguiu, não deu certo. E difatti erano pochissimi che si sono convertiti. E de fato foram pouquíssimos convertidos ali. Dopo Atene, lui va a Corinto. Depois de Atenas, ele foi a Corinto. E a Corinto lui proprio dichiara il suo fallimento. E lá em Corinto, ele mesmo declara a sua falência, os seus erros, a sua fraqueza. Vengo da voi non con parole sapienti. Venho até vocês não com palavras sábias. Vengo da voi non con la filosofia. Venho até vocês não com a filosofia. Ma vengo da voi tremando e con paura. Mas venho até vocês tremendo e com medo. Porque ho imparato que soltanto Gesù e Gesù crocifisso può salvarci. Porque eu aprendi que somente Jesus e Jesus crucificado pode nos salvar. E Paulo evangelizava il Cristo crocifisso.
E Paulo evangelizava o Cristo crucificado. E Corinto era convertida. E a cidade de Corinto se converteu. Porque Paulo dava a boa notícia. Porque Paulo dava a boa notícia. E nós como evangelizamos? E nós como evangelizamos? Porque cosa noi siamo consagrati? Porque também nós somos consagrados. Perché cosa noi siamo battezzati? Porque nós somos também batizados. Perché cosa noi siamo e ci chiamiamo cristiani? E porque nós somos chamados de cristãos? Perché noi portiamo il Cristo. Porque nós trazemos Cristo. Perché noi vogliamo dare come buona notizia il Cristo. Porque nós queremos dar como boa notícia o próprio Cristo. Il Cristo che guarisce. O Cristo que cura. Il Cristo che libera. O Cristo que liberta. Il Cristo che consola. O Cristo que consola. Il Cristo che protegge. O Cristo que protege. Questo è il ruolo che noi abbiamo da buoni cristiani. Esse é o papel que cabe a nós como bons cristãos levar essa notícia. Ma nessuno dà di quello che non ha. Mas ninguém pode dar aquilo que não tem. Se non hai il Cristo, non puoi dare il Cristo. Se não tem o Cristo, você não pode dar o Cristo. Quando hanno domandato a Madre Teresa di Calcutta, ma cos'è l'evangelizzazione? Quando perguntaram a Madre Teresa de Calcutá, o que que é a evangelização? Madre Teresa rispondeva: avere Cristo in te e darlo agli altri. Madre Teresa respondia: é ter o Cristo em si e dá-lo aos outros. Molte volte noi predichiamo, ma non diamo niente. Muitas vezes nós pregamos, mas nós não damos nada. Predichiamo su Cristo, ma non diamo il Cristo. Pregamos sobre o Cristo, mas nós não damos o Cristo. Predichiamo teologia, ma non la mistica, ma non l'esperienza. Pregamos sobre a teologia, mas não sobre a mística, não sobre a experiência. E noi dobbiamo dare l'esperienza di Gesù nella nostra vita. E nós devemos dar a experiência de Jesus na nossa vida. È quello che faceva Paolo. É aquilo que fazia Paulo. Paolo fallì e adesso ha capito che lui non aveva niente da dare. Paulo faliu, errou, mas depois ele entendeu que era Jesus que ele devia dar. Ma adesso lui che vive il Cristo, perché non sono io che vivo, ma Cristo vive in me, allora può darlo agli altri. E ele que viveu essa realidade, ele chegou a dizer: não sou eu quem vivo, é Cristo quem vive em mim. Agora ele podia dar essa realidade para os outros. Perciò essere consagrati vuol dire prima di tutto fare noi un cammino di fede. Para ser um consagrado, nós precisamos primeiro nós fazer esse caminho, um caminho de fé. E fare un cammino di fede vuol dire obbedire a Dio. Fazer um caminho de fé significa obedecer a Deus. È inutile parlare di Dio se poi non obbedisci a Dio. É inútil falar de Deus se nós não obedecemos a Deus. È inutile che un marito parla bene della moglie, però poi quando va a casa è sempre lottando, sta sempre lottando con la moglie. É inútil quando o marido fala bem da sua mulher, mas quando ele chega em casa ele está longe dela, está afastado da sua mulher. La nostra vita deve essere conforme a quello che noi diciamo. A nossa vida deve ser conforme aquilo que nós dizemos. E allora a domanda è molto chiara. E agora a pergunta é muito clara. Sto io
obedendo Dio nella mia vita. Eu estou obedecendo a Deus na minha vida. Ci sono momenti quando non mi conviene. Existem momentos que não me convém. Quando non sono d'accordo con lui. Quando não sou de acordo com Deus. Quando il mio piano è diverso dal suo piano. Quando o meu plano é diferente do plano dele. Ci sono momenti quando non lo capisco. Existem momentos que eu não o entendo. Ma io devo rimanere fedele. Mas eu devo permanecer fiel. Che ti capisco o no, Signore, io ho fiducia in te. Quem confia em ti, Senhor, quem te entende, confia em ti, Senhor. Che sono d'accordo o no, io ti obbedisco. Se sou de acordo ou não, eu te obedeço, Senhor. Perché sono convinto che tu mi ami. Porque eu estou convencido de que tu me amas. Perché sono convinto che tu mi vuoi bene. Porque eu estou convencido de que o Senhor me quer bem. E allora la mia vita sarà una vita più gioiosa. E agora, e assim a minha vida será uma vida mais alegre. Non una vita senza problemi. Não uma vida sem problemas. Problemi ce l'abbiamo tutti. Problema todos nós temos. Cristiani o non cristiani. Cristãos, não cristãos. Tutti abbiamo i nostri problemi. Todos temos os nossos problemas. Ma quando io ho Cristo in me, ho la forza di affrontarli. Mas quando eu tenho Cristo dentro de mim, eu tenho a força de enfrentá-los. Con Gesù mano in mano, posso andare anche in mezzo al fuoco. De mãos dadas com Jesus, eu posso andar até mesmo até no fogo. Signore, io oggi ti chiedo. Senhor, hoje eu te peço. De mandare di nuovo su di noi il tuo spirito. De mandar de novo sobre nós o teu espírito. Tu, Signore, che hai detto che lo spirito ti ha consagrato. Tu, Senhor, que disse que o Espírito te consagrou. Consagra anche noi con lo Spirito Santo. Consagra também nós com o seu Espírito Santo. Così noi possiamo essere testimoni veri della vita di te nella nostra vita. Assim nós poderemos ser testemunhas que o Senhor está conosco em nossa vida. Così quelli che ci vedono possono vedere Gesù in noi. E assim todos aqueles que nos veem possam ver Jesus em nós. Così io posso dire, non sono più io che vivo, ma è Cristo che vive in me. E assim que eu possa dizer, não sou eu quem vivo, mas é Cristo que vive em mim. Dammi la forza di andare avanti. Dá-me a força de andar adiante. De não guardar mais indietro. De não olhar mais para trás. Perché la mia vita possa diventare una buona notizia. Para que a minha vida possa se tornar uma boa nova, uma boa notícia. E questo, Signore, con la forza dello Spirito Santo. E te peço, Senhor, essa força do Espírito Santo. Amém. Amém.